Eu, Marcos Magalhães, estou hoje em dia presenteada, vou ser disposta a fazer a votação
logo após ser assinado pelo presidente e secretários. Quem é o seu presidente? Estrago, sem sinal, vereador João Guedes, aqui no meu voto. Coloco a presente ata em discussão. Na discussão, coloco em votação os vereadores que aprovarem a resolução. Aprovado por todos os presentes. Solicito ao primeiro secretário e vou lá transmitir os títulos. Para passar para o
Localizado no centro da Luna, quem passa na Baixa Mar, rua Jabrani Ferreira da Silva. Praça de São Paulo, Praça Cílio, exame em produção, com o Pedro não pode haver nem Pedro, nem Doutor de Novos, vereadores. A comissão se mencionar, mencionar, transmitiu para si, verifique a legalidade. Quando a legalidade aparece para a comissão, não sou de competência, pedido do professor vereador da Cruz, que é assassino de nós. Manifestação, normalmente, a comissão se vai para o projeto, para tratar a consideração do curso passado de e decisão do Supremo. Comissão de Constituição, Justiça e Redação. Paulo Roberto Ferreira Júnior, Roberto, Rony Rosa Silveira Pereira, Márcio Ricardo Vessa. Projeto de lei de 1954, Camila Zavarejo. O vai-se cobrar também para a ordem de lei. Próxima sessão. Comissão de Constituição, Justiça e Redação, Saúde, Ciência Social, Segurança e Cultura da Câmara Municipal de Araruama. Parecer as condições e reuniões para apreciar o projeto de lei de 85 de 11 de junho de 2018, da nossa Ministério da Paz, Ministério do Senado Municipal de Conscientização e Apoio Portador de Doença de Alzheimer, Parso, no Ministério da Roma, nascido a ser realizado anualmente na terceira semana de setembro. A grande professora, gente, que quer ser o nome do Ministério da Roma, a conscientização e a preocupação do paciente portador de doença de Alzheimer, Parso. Como então, na matéria das condições mencionadas, não precisa de questão, entender que o professor diretor é considerado que nós manifestamos favoravelmente a aprovação do seu projeto de cargo de consideração de condutores com a sua família e de sua sociedade da Câmara de Justiça e Redação, Paulo Roberto Ferreira Júnior, com a nossa Câmara de Silva, Comissão de Educação, Saúde e Ciência, que vai ter estrutura da nossa Câmara de Justiça e Redação, Paulo Roberto Ferreira Júnior, com a nossa Câmara de Justiça e Redação, projeto de lei de número 45, com parecer favorável e para o ministro da próxima sessão. Agora, se a gente não tinha essa relação, eu consegui ver agora.
Brasil, o Manoel Salvador da Cidade da Silva, e da Ligação Saúde, Extensão, Santos, da Estrutura, da Grande Central da Nova, da Federação, do Paulo Roberto, com os salvos. Projeto de lei de 157, comparecer o laborado do caminho para a ordem do dia da próxima sessão. Comissão de Constituição de Justiça, Relação pela Escola, Educação, Saúde, Assistência Social, Segurança Pública, como o senhor deu nome, aparecer as funções do Senado de Segurança do Projeto de Lei de Resolução da 17 de julho de 2018, do Deputado Federal, de Central, que dispensou a promoção de quatro brasileiros sinais de utilização sobre a produção da Rádio Escola de Roma, de pesquisa, do Chico, também nascida como hipoatacia ou surpresa. Na área de governação, se encontram números preparados para o seu dia a dia, em especial para o ensino relacionado com seu desenvolvimento em geral, em órgãos públicos. Como comércio, na terra, as funções acima mencionadas nas suas competências em dedo, para o seu trabalho e para o seu assistente, votando a nossa compensação para a participação da competência do professor do mercado, para a assim, se chamada nossa, mas prestamos
Provavelmente, a nossa já vai estar na consideração de responsável de vida, se não souber nada. Quando você não sabe de consideração, o que vai fazer com a nossa cobertura, uma aceitada do município. Projeto de lei de número 36 do país em favorável, caminho para a ordem do dia da próxima sessão. Consumação de justiça, redação da Câmara dos Vereadores, comparecer. Consumação, acima e ouvir, se nesta data, para a partir da vez, outro dia, número 17/7/2018, vereador, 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 pelo exposto, a posição acima mencionada entendeu o professor de Meritório da Prosperação, por todos os seus parecer favorável contra o procedimento devendo o posto passar por dentro e decisão do soberano do lugar. Qual a sua posição de em relação ao Paulo Roberto Reis, com a nossa primeira prima secada de Brasil? Projeto de lei de número 37, com parecer favorável, caminho para a ordem do dia da próxima sessão. Posição de posição de justiça em relação à Câmara dos Vereadores, vou aparecer a posição de segundo ministro nessa data deputada, para prestar uma charge de vida no meu 43 anos de junho de 2018, o vereador da nossa receita Badosa, cuja venda de instituir o dia do posto do município de Aragão, a Câmara dos Vereadores, pelos postos que são assim mencionados na medida que o professor de vida não deu para funcionar. Portanto, seu parecer propriamente quanto ao procedimento devido ao posto, passa por aquele que são superados para nada. Portanto, comissão de posição de justiça em relação ao Roberto Reijão, com a nossa vereadora e massa em cadeira do Brasil. Projeto de lei de número 43, com parecer favorável, e para o último dia da próxima sessão. Projeto de lei 66/18, de abril, travessa existente na rua Horácio Ferreira, altura do número 90, no bairro do Limão, e passará a chamar essa travessa Alcides José Vieira. Artigo 1º, feito na travessa Alcides José Vieira, locador da segunda iluminação, altura do número 90, na rua Horácio Ferreira, no bairro do Limão. Segundo, a expedição da aplicação desta lei correrá no povo como está pela transporta do orçamento municipal. Artigo 3º, a travessa da sua publicação. Transação de 6/2018, Arídio Martins, vereador. Arídio. Projeto de lei de 60, caminho para as comissões permanentes desta data. Levando o nosso nome do município, né? Tão longe, né?
isso nos traz muita alegria para o nosso município. Muito obrigado. Continua em discussão. Vamos em discussão, coloco em votação os vereadores que aprovarem e permaneçam que estão aprovados por todos os presentes. Moção de aplausos, primeira vez, observar as formalidades regimentais vigentes, seja consignada, moção de aplausos para a senhora Letícia Lopes de Araújo, para o senhor Diógenes Alves Ramos, para a senhora Cláudia Regina Pinheiro dos Santos. Sala de sessões, 8 de agosto de 2018, Seraldo Fernandes da Silva, vereador Seraldo. Coloco as presentes moções em discussão. Na discussão, coloco a votação dos vereadores que aprovarem e permaneçam aprovados por todos os presentes. Moção de aplausos, primeira linha, da próxima vez, com comunidades e regimentais vigentes, seja consignada a moção de aplausos a Frank de Carvalho Leal, a Anderson S. Paranhos, a Orlando de Faria Proença, a Jurandir Rocha de Magalhães, a Rodrigo Cascais Gonçalves, a Vicente Henrique da Silva, a Alexandre Esteves de Cunha, pelo seu trabalho de serviço prestado ao Conselho Público de Veículos Antigos de Praia Seca. Sala de sessões, seja o vereador 18, Helene Ferrado Bastos, vereador. Coloco as presentes moções em discussão. Nota da discussão, coloco em votação os vereadores que aprovarem e permaneçam estão. Aprovado por todos presentes. Moção de aprovações. Vereador empresário, seu investimento vigente, propõe isso que seja assinado. Moção de aprovações ao capelão bispo Wilson de Lima. Ao senhor Roque Douglas da Cruz, ao bispo Carlos Augusto dos Santos, ao bispo Rosemary Carreiro Pires dos Santos, ao doutor Adélio Rodrigues, ao pastor Amélia G. de Lima, ao pastor Anderson Cleiton dos Santos Lima, ao pastor doutor Roberto Pintempo, pelo grande trabalho que vem realizando como comendador da Associação Brasileira de Teologia de Letras Cristãs, elevando serviços à nossa sociedade, o que muito nos orgulha. Sala de sessões, 15 de agosto de 2018, Santo Antônio Rosa de Pedro Batista, vereador de Santo Antônio. Moção de aplausos, vereador empresário, pelo serviço de reparo vigente, propõe que seja assinada a moção de comprovações na pessoa do servidor Luiz Marcelo Rodrigo, Luiz da Saúde, e da diretoria Júlio Machado, do Sindicato dos Servidores Municipais.
o vereador Bruno Oliveira da Guarda. Convoco a presente moção em discussão. Para discussão, coloco em votação. Requerimento número 72, recalque do Executivo do Terceiro Junto ao Sócio do PET, a instalação do semáforo do governador junto, qualquer ano, início do ciclo. Tributação do requerimento passa o preceito do artigo 50 de junta da Comissão da Roma, decidiu a União dos Altos PET, que se tinha instalado o semáforo do governador junto, com o que é a nossa sessão, em 18, homem nossa, se prefere o governador. Requerimento número 73, coloque em discussão. Na discussão, coloque em votação os vereadores que aprovarem e demais em questão. Aprovado por todos os presentes. Indicação 37, fixamento básico do governo da Rússia, será para a Barra de Fazendinha, município de Aragona. Indicação 21, fixamento básico do governo da Rússia, do Vermelho, Barra de Fazendinha, município de Aragona. Aragona, 16 de agosto de 2018, Maria Fernandes, vereadora. Thank you.
frente, fazer a resolução do 17, o vereador 2018, final de licença final, o vereador Márcio Cedro Silva, o votado de interesse particular, o 30 dias, e o da Superintendência. Projeto de resolução do Partido Comércio, senhor diretor. Eu voto contrário, não pelo teor do projeto.
sabe. Eu acho que o povo que tem que saber o que está acontecendo, como bem a gente está explanando aqui no plenário, eu acho que a população de Aragão tem que tomar ciência do que está acontecendo, porque às vezes não é tão simples fato que um afastamento para buscar o seu objetivo, mas sim tem um mal por trás disso. Então, mas isso é livre-arbítrio do vereador, hoje o candidato, hoje não exercendo a função de vereador, mas como candidato a deputado, a população que vai olhar para isso e vai ver se decide, né, pela escolha da ação do presidente. Mas eu voto contra, senhor presidente, pelo trâmite que o projeto seguiu. O projeto segue nessa casa de responsabilidade de Vossa Excelência, entrando no plenário e pedindo para a gente votar aqui dentro do plenário. Nem ali fora, nem a gente teve reunião das comissões, a gente tem a reunião da mesa, querendo saber o porquê. Então, tudo que está acontecendo na casa é isso, é mais um fato, isso é mais um fato, mais uma tendência do que está acontecendo na casa, na manobra administrativa da Vossa Excelência como vereador, ex-vereador em afastamento, vereador Russo. Então, o meu voto contrário não é pelo teor do projeto que eu votei pela primeira vez, né? Infelizmente, no segundo pedido, eu não estava ausente, eu estava ausente, não estava presente na sessão. E hoje, não é pelo teor, porque cada um tem o seu livre-arbítrio e faz o que bem entende. Mas, porém, pelo teor, pelo jeito que tramita o projeto da casa. Esse é o meu voto contrário. Antes de continuar aqui em discussão, gostaria de registrar a presença do nosso deputado estadual, Luiz Martins, e gostaria de pedir para o vereador Gabriel pudesse conduzi-lo até. Por favor. Então, senhor presidente,
Senhor vice-presidente, ao vereador, por isso com a presença. Eu ia começar as minhas palavras, senhor presidente, de outra forma. Mas mais uma vez, eu, pela sua sabedoria, pelo seu entendimento da lei orgânica, eu infelizmente tenho que discordar com as suas palavras, porque eu não discuti projeto e não votei projeto nenhum na lei. Emenda lei orgânica, recebida pela Câmara.
Projeto... Yeah.
Mas deixa aqui um posicionamento contrário pelo fato desse parecer. Não é um projeto que está vindo do executivo, deixa aqui bem claro. É um projeto que está sendo proposto pela casa, por alguns vereadores, pela maioria dos vereadores, iniciativa de alguns vereadores, e a maioria concorda com a opinião de cada um dos senhores, plenário soberano. Mas deixa aqui minha colocação. Voto contrário pelo fato do antigo jurídico não aparecer. Nomeado pelo vereador José Mário Martins, dá um outro parecer. Então vamos só estar muito atentos. Todos os projetos que tramitaram aqui nessa casa e que estão voltando. Estava guardado e hoje está retornando. Como que pode? Cada jurídico tem uma forma de pensar, o jurídico que representa a nossa casa. Então deixa aqui uma volta contrária e muito obrigado. Continue discussão. Olá, vereador Vento. Senhor vice-presidente, nobre vereador, agradeço a sua presença. Senhor presidente, eu fico assim até sem palavras para questionar a forma de tramitação do projeto na casa. Mais uma vez, o projeto tem questionamentos de tramitação na casa. O projeto, de uma forma ou de outra, tramita na casa da forma que a Vossa Excelência e que as comissões, que os presidentes das comissões, que hoje é presidida pelo vereador Paulinho, mas de jeito nenhum eu posso votar contra aos servidores públicos. Sabendo de toda a força e vontade que cada servidor público desse, seja de qual área for, se dedica em prol da cidade de Araruama, mas fico muito triste, senhor presidente, que a casa não aprovou a emenda que colocamos na terça-feira, na sessão passada, que incluía no projeto Mãe a Guarda Municipal Civil e o Chefe de Radiologia, que também são merecedores e estão amplamente amparados pela lei como os guardas fiscais, como os auditores fiscais, os fiscais. Mas, de jeito nenhum, tenho certeza que a casa ainda vai pensar, vai analisar, porque falam de impacto financeiro, que ia impactar muito, colocando a Guarda Civil, mas eu quero saber, nesse projeto, eu sou da Comissão de Orçamento e Finanças. Qual é o impacto financeiro que tem aqui? Nenhum, senhor presidente. Nenhum. Voto favorável pelo servidor e pela população de Araruama que são atendidos por esses guerreiros que hoje são hostilizados pelo governo municipal. Mais precisamente, pela prefeita Lívia Adela. Não posso, de jeito nenhum, desde o princípio do meu mandato, levanto a bandeira dos servidores e dessa legislatura dos fiscais, que tantas leis já passaram aqui contra os fiscais. Eu aqui digo meu voto, mas questionando, ressaltando a tramitação da lei, a tramitação, como foi a proposta da lei, mas não posso deixar de votar contra o servidor municipal. Obrigado, senhor presidente. Continua a discussão. Com a palavra, senhor presidente. Vereador Paulo Roberto. Boa noite, presidente. Na verdade, o vereador Zé Antônio se colocou muito bem. Parabéns.
colocar. Ontem tivemos a eleição do sindicato, né, dos funcionários, e isso é importante, porque a votação é para os nossos funcionários públicos. Né? Na verdade, eu discordo do vereador Gabriel, no meio de tramitação, discordo completamente, ele complementa de forma alguma, né, do meu entendimento. É lógico que, como eu falei, o vereador está aqui para discutir, para falar, mas eu aproveito para falar que eu sou favorável ao projeto, deixar meu voto decidido aqui, porque de forma alguma poderia ir contra a classe dos fiscais, que já tem passado alguns problemas, temos vindo, né? E o vereador Zé Antônio falou sobre o impacto financeiro. Eu acredito que, pelos levantamentos que fizemos, não vai acontecer um impacto financeiro. E se houver, o prefeito Avelar lá em cima, manda para a gente entra em acordo, você sabe que funciona. Parabéns, esse é o mestre, Parabéns. Parabéns, senhor. Então, é isso. Voto favorável, né? Continua em discussão. A palavra. Palavra, vereador Valério. Permissão de silêncio, para ser dito. Os queridos cidadãos que hoje passaram para a casa de leis. Eu queria me posicionar da seguinte forma. Eu não acredito que o meu posicionamento contrário a esse projeto seja um posicionamento contrário aos funcionários públicos do município. Porque eu venho brigando há muito tempo no plano de cargos e salários decentes para a categoria. Tenho acompanhado o projeto do plano de cargos e salários para os professores, que é uma área que eu tenho mais diminuído, mais diretamente. Acompanhei esse plano de cargos e salários que saiu aí, porque nós tivemos uma audiência pública, embora tivesse insistentemente tentado demonstrar o plano que eu tinha feito junto com a senhora Deise Calazans, fundadora do CEP, uma pessoa que nós fizemos uma avaliação com o plano de cargos e salários do Estado, comparado com o cargos e salários do município, dos professores do município de Araguá. O meu voto contrário a esse projeto é em nome de todos os servidores do município, porque nós somos servidores públicos municipais e nós temos que brigar por eles todos em nome de categorias. As fiscais de Araguá, depois do concurso, estão sendo infinitamente porque são eles que trazem a arrecadação para o município. Ora, meu Deus, como que a classe fiscal vai ser hostilizada ou não pelo executivo se são eles que trazem a arrecadação, são eles que fazem com que o município caminhe? Então, eu tenho encontrado os fiscais, sempre tive. Outros vereadores também nós temos conversado em respeito a esta e a outras, as varreduras de rua, elas têm direito à insalubridade, elas não recebem. E outros servidores. Então, a minha voto contrário hoje não é contrário aos fiscais. O meu voto hoje é um posicionamento em nome de todos os funcionários públicos do município. Aos radiologistas, aos guardas civis, às pessoas que varrem as ruas, aos lixeiros, aos garis. A todos que trabalham sem uma TI, que é um material obrigatório no trabalho. Então, meu voto não é um voto de posicionamento simples contrário ao político. É um voto de posicionamento de pessoa a favor da classe trabalhadora. Então, eu voto contrário a esse projeto por isso. Nada a ver com uma categoria. E tudo a ver com todas as categorias que trabalham neste município, que prestam serviço para toda a sociedade do município de Araguaia. Continua aí a discussão. Não havendo discussão, eu vou ter informação para que você já aprovar e permaneça no histórico. Aprovado pela maioria, com exceção do vereador Gabriel, vereadora Penha, vereadora Valéria e vereador Oliveira. Aprovado. Bem, senhor presidente, com essa matéria na ordem. Não havendo matéria no dia, eu cedo a palavra para explicações pessoais. Palavra, vereador Gabriel. Boa noite, senhor presidente. Boa noite, vereador, de novo, senhor presidente. Passo a palavra para essa Mônica agora para cumprimentar o meu amigo, deputado estadual Luiz Martins. Dizer que o senhor é um exemplo para essa casa aqui, pois tem um projeto de lei do senhor que baixou a idade
do idoso, para que garante benefícios mais breves. Eu e o vereador Zé Antônio temos um projeto, mesmo projeto que ele implementou nessa casa, uma lei que é muito importante para o nosso Estado, foi de sua autoria e hoje está implementando todo o Estado. Queria... Ah, o vereador Marinho também, isso foi mais três, isso foi irmão, foi mais três. Queria também aqui parabenizar a Chapa 1, parabéns para vocês, assim como a gente, conseguiram uma liberdade. E digo para vocês, mas não queria deixar vocês com baixa autoestima, mas cuidado que nós fomos processados aqui por ter uma vitória dependente. Então, cuidado vocês também que o coronel pode vir com Chico Costa atrás de vocês. E, senhor presidente, queria aqui fazer, parabenizar a prefeita, pois hoje eu tive informações que ela foi fiscalizar o local de uma empresa, o endereço de uma empresa que ganhou a licitação. Mas fica aqui a pergunta, que ganhou lá uma empresa que ganhou a licitação, fica a pergunta, por que só agora que ela foi fiscalizada? Quem será que ganhou essa licitação? Complicado, né? Não sei, eu tô falando informações que eu tive aqui no gabinete, né? Estou filmando, mas não se lembra. E queria aqui parabenizá-la por começar a fiscalizar, pedir para poder acompanhar as licitações serem abertas. Parabéns. A paz, vereador? Com certeza, vereador. É, só para lembrar o senhor que quando nós estivemos acompanhando a licitação dos remédios, nós fomos fotografados e questionaram o porquê da nossa presença. Esse é o nosso papel. Essa semana nós tivemos licitação de medicamentos aqui, eu acompanhei a licitação toda, mas ninguém me fotografou. As mesmas pessoas que nos fotografaram estavam lá. Por que não me fotografaram? Eu falo, todas as licitações, poucas, são as que eu não acompanho. É o papel do vereador, a nossa obrigação. Então, quando vê alguém participar, você não tem que ter estranheza. Que bom, tem que estar todos. Nós combinamos, um pode, o outro vai, assim que a gente faz. Mas a gente tem que estar acompanhando. Isso faz parte da nossa obrigação, do nosso trabalho. Nós não estamos aqui para simplesmente ficar atendendo as necessidades de coisas que outros poderes deveriam fazer e que nós acabamos fazendo por eles. O nosso papel é legislar, é fiscalizar, é acompanhar o cidadão lá no começo para ver as suas demandas, as suas necessidades. Isso sim, que nós fizemos, né, vereador? É como quando a senhora fala assim, de nós participarmos das licitações aqui, como órgão fiscalizador, como fiscalizadores, fomos eleitos para isso. Nós fomos eleitos para fiscalizar. Lembro muito bem no início do meu mandato, quando o vereador Paulinho foi no meu gabinete, disse isso até nas redes sociais, cara. Fui eleito para fiscalizar e legislar. Para isso nós fomos eleitos. E, como o nosso gabinete é aberto, então recebemos diversas denúncias, diversas coisas, e o plenário é titulado na palavra, então cabe a mim falar o que ocorreu hoje. Então, eu queria entender por que só agora essa fiscalização, porque a gente não consegue entender uma grande movimentação, carta, guarda, tudo. Precisamos fiscalizar mais. Por que não fiscalizar todas as empresas? Eu oficiei, fiz um ofício, assim, Paul, queria que o senhor estivesse lá, porque eu tenho certeza que a resposta do ofício viria bem mais rápido. Pedi informações das cestas básicas, como elas estão sendo entregues, para quem estão sendo entregues. E o Minha Casa Minha Vida, gente, como é que está essa lista de entrega? É complicado, mas não vão me calar não. Podem já me ameaçar, sabe de tudo, mas o nosso papel é esse. O papel do vereador é esse. Todos nós aqui, nós temos 17, temos que fiscalizar. E por isso que eu venho aqui parabenizar a prefeita, que ela está fiscalizando. Aí eu achei muito legal a atitude dela. Rapaz, obrigado pela parte. Eu estava esperando as explicações pessoais para comentar também. Uma das partes era comentar sobre esse ocorrido hoje, sobre esse ocorrido hoje. Mas engraçado, como bem a nobre vereadora Valéria falou, que eu, na terça-feira, teve licitação aqui no plenário, só que a gente tinha reunião das comissões, e a licitação teve que ir lá para dentro, passar de novo. Eu não sabia, cheguei no plenário vazio, a gente fez a reunião das comissões,
acontecendo ali, qual era a situação. Aí eles tinham me falado que era do remédio. Eu questionei, né? Me falaram, mas eu não teve do remédio, tiraram foto, inventaram, falaram um monte de coisa. Ela falou, não, vereador, aquela licitação não foi homologada, não, as empresas estavam no documento. Eu falei, ah, tá. Ah, então vai acontecer da merenda também, né, de novo. Ela falou, não, a merenda está homologada, a merenda está tudo certo. Eu falei, ah, corredor agora vende cereal, vende. Ela falou, mas por que, vereador? Eu falei, ah, porque a empresa ganhadora, que eu saiba, o endereço dela é na comunidade de Muguriela. Não sei como é aqui, ó, do lado. Uma portinha ali, cheia de adesivo de casa, lucro, vento, né? Tá ali, serve melhor. Teu tio, né? Eu fico questionando, né? Como que a gente consegue, aí num país como esse, homologar um contrato desse? Eu posso até, não fiz estardalhaço, mas eu até questiono que pode ser isso. Eu acho que o pessoal da licitação se tocou, mas eu sei que existe um processo aberto até pelos concorrentes da licitação. Eu não sei como foi, não sei nem como que foi homologado. Com certeza tem assinatura da prefeita, a homologação. Mas eu acho que meu questionamento, já que a Vossa Excelência colocou aqui em público, eu acho que meu questionamento ali na sala de licitação surgiu efeito. Eu acho que, parabenizar por ter voltado atrás, eu acho que com certeza não deve mais homologar, já deve estar cortado. E eu acredito que, né, faz efeito. A gente está presente, a gente está atualizando. Que? Foi essa. Então, não, foi a licitação lá do vereador Rony que foi questionando, a licitação foi da merenda escolar, o questionamento foi de uma empresa que está localizada no endereço ali de uma sala de corretagem. Obrigado pela palavra. Obrigado pelas informações. Então é isso, nós somos pais, completando as palavras. Então é esse meu questionamento, eu queria só deixar e tornar público isso, parabenizá-lo por começar a fiscalizar após 1 ano e 6 meses de mandato. Obrigado. Continua com a próxima, gente. Claro. Por favor, fazer uma pergunta. Obrigado, senhor presidente. Obrigado. Obrigado. Eu só tenho aqui preferência pela fala depois, antes de vereador Gabriel e vereador Borges. Mas, gente, deixando a brincadeira de lado, um questionamento como esse, depois dizem que a gente é oposição. Eu acho que eu sou mais situação do que muitos vereadores, porque fazer isso, fiscalizar isso, não deixar que a prefeita tome uma calça riada com as palavras aqui, eu acho que esse é o papel, né, do vereador, do legislador, do fiscalizador, para que o município possa correr tudo bem, essas crianças possam comer merenda, tirem a direita, porque ele passa no problema. Tá, a gente só possa, né, porque tem muitos alunos que sabem da necessidade financeira que vão para a escola apenas para se alimentar. Né? Às vezes tem educação, tem professores aqui, tem duas vereadoras que são professoras aqui, sabe como é isso, que às vezes a educação fica até em segundo plano pela necessidade financeira. Então, não é justo eu, por questão partidária, por não caminhar junto com a prefeita, não alertar uma questão dessa, não estar presente numa questão dessa. Todos aqui sabem que eu não, em nenhum momento, eu questiono questão de licitação, eu questiono sim questão do preço, peço requerimento ao prefeito para que possa, apesar de eu nunca me responder, nem do ano passado, nem esse ainda, eu já tenho uns 3 ou 4 requerimentos lá em cima, né, do transporte universitário, da folha de pagamento, e até hoje nunca fui respondido. Né, eu não, a população, na verdade, quer saber, mas eu tenho esse questionamento. Eu acho que, né, podemos aqui, mas, senhor presidente,
a palavra, desculpa, te esqueci. Obrigado, meu vereador. Em cima de tudo, você é um grande representante da nossa população. Também temos que reconhecer, na hora que o prefeito, a Policlínica de Morro Grande, que foi realmente um grande sucesso, e o laboratório municipal. Realmente, economizando os nossos, né, porque em cima de vários contratos, né, para atender a população, sair de fora da realidade do nosso município. Então, gostaria aqui de agradecer, né, de parabenizar pela arte, pelo laboratório que foi inaugurado hoje também. É só isso. O que você acha, Fabiano? Se eu soube essa coisa, desculpa por falar essa questão, mas estava prático de fazer isso no laboratório, né? Eu acho uma injustiça para a população tampar o sol com o pneu. Fecha uma coisa e abre outra. Fecha uma coisa e abre outra. A população não tem nada. Faz maquiagem na cidade. Isso eu acho um desrespeito à população do Aragão. Mas aqui, senhor presidente, eu queria dirigir, né, aos membros da Chapa 1, né, da eleição que aconteceu ontem, 15 de agosto, que deixaram registrado em ata, né, da Câmara Municipal de Araruama, da Casa do Povo, para que, se houver algum questionamento na Justiça, vocês estejam parados também pela Câmara Municipal, que a eleição ocorreu dia 15 de agosto. De 8 horas da manhã às 18 horas, 9 horas da manhã às 18 horas, e que a Chapa 1, né, composta por 20 membros, servidores, 26 membros, composta pelos servidores efetivos do nosso município, né, regularizados no sindicato, né, dos servidores públicos de Araruama, e que a votação, né, foi Chapa 1, 114 votos, Chapa 3, 100 votos e Chapa 2, 59 votos. Então, eu queria parabenizar a todos vocês que são, né, como vereador Gabriel disse, servidores independentes. Eu gostaria de desejar sucesso à nova direção, que pode contar com essa Câmara Legislativa, né, que a gente está aqui, né, como a nova vereadora do Vale do Valor, sempre levantando a bandeira dos servidores, em busca de melhoria dos servidores, sabendo que o nosso cargo, o cargo executivo, é passageiro. O de vocês estão aí, servindo a população sempre. Vocês escolheram isso, vocês fizeram o concurso para servir a nossa população. A gente apenas escolheu para uma passagem de tempo e representá-la em algum momento. Obrigado a todos vocês por terem comparecido. Uma singela homenagem para que vocês possam ter sucesso na administração de vocês. Obrigado. Continua, foi queda a palavra. Olá, vereador Maria Pedro. Na palavra para parabenizar todos os homenageados, e não poderia deixar de parabenizar o nosso grande amigo Luiz, juntamente com o nosso amigo Latuca, sua esposa, Ana Paula, todos vocês, integrantes aí da Chapa 1. É com muito orgulho, com satisfação, que eu digo aqui nessa noite que eu sou servidora pública também nessa município, e eu me sinto muito bem representada. Parabéns! Parabéns, Luiz! Tenho certeza que é um momento de mudança. Obrigado, presidente. Continua, porque a palavra do lado de Jesus, Oliveira.
na presidência, perdeu. Se perdeu na chapa, perdeu na chapa, perdeu. O coronel, esse coronel é muito ruim. Chega até lá atrás, até o sindicato quer se perder.
hospital faz o concurso com o edital, o salário dele é tirado? Que ele já ganha muito? Que o município não pode? E se a gente for fazer levantamento das arrecadações, a gente vai ver que pode sim? Então, cabe a vocês organizarem mesmo. E desde já eu coloco à disposição, como professora, como militante, que sempre fui da classe trabalhadora, sempre serei, independente de sigla partidária. Nós tivemos ontem um dia histórico, que era um dia de mobilização do funcionalismo público, de uma categoria de trabalhadores que é fundamental nesse país, e que vem sendo desvalorizado e caracterizado por todo dia. Então, quem sabe que é ser um funcionário público, como muitos de vocês são, como eu sou, que a gente acorda cedo, dá aula, chegou a hora da gente construir alguma coisa. A gente tem que ver as possibilidades reais do município, mas há que se ter uma construção. E há que se forçar um diálogo. Que a hora é agora. Né? Na história, as coisas acontecem e a gente não pode perder o bonde da história. Vocês estão marcando esse bonde aqui em Aragão. Então, sejam bem-vindos. Eu espero, com certeza, eu já tenho 2 anos aqui de mandato, segundo muitos colegas da Thank you.
Então, eu tenho muito orgulho de estar aqui na Câmara. Embora a gente tenha tido sessões muito desgastantes, nós estamos passando por um momento de muita disputa, mas eu tenho orgulho dessa Câmara, que é posicionada, cada um brigando por aquilo que acredita que defende. É isso que está fazendo a Câmara crescer. É elucidar a população disso tudo que está acontecendo aqui dentro, para que as pessoas despertem. Nós estamos comentando se está na linha. Porque eu só vou constar.
professora Penha, nossas escolas estavam destruídas quando a prefeita tomou posse. E hoje eu convido vocês, vamos à comissão de educação. Só um momento, deixa eu só terminar. Convido a comissão de educação. Vamos visitar as nossas escolas para ver como está hoje as escolas. E eu desafio, dizer que o governo Lima Distrito está maquiando a nossa cidade. Eu não posso aceitar e ficar lá diante disso, porque eu tenho acompanhado as inaugurações, eu tenho acompanhado as obras e eu tenho visto que não existe vereador maquiagem na nossa cidade. Existe sim uma mulher que está lá, um executivo, uma guerreira, que está lutando pelo nosso município, que está fazendo dignidade para o nosso povo. Claro, não tem como fazer tudo ao mesmo tempo, resolver todos os problemas ao mesmo tempo. Isso é impossível. Como eu falei, a gente está diante de uma crise financeira orçamentária em todo o país. E eu vou dizer mais uma coisa, vereador. O tempo é recorde. Recorde. Tá? Ela está fazendo todas essas obras. Eu não pude ficar diante das palavras do senhor. Que infelizmente, o senhor me desculpa o tempo, mas o senhor foi infeliz com suas palavras. Porque hoje, realmente, nós temos visto que o governo Lima Distrito está realmente atendendo a necessidade do nosso povo. E eu quero convidar os vereadores que não têm participado das inaugurações para que vá lá, participe junto com a gente. A nossa função é o quê? Legislar e fiscalizar. Vamos lá fiscalizar. Hoje nós tivemos a inauguração do laboratório municipal, equipamento pelo povo para este mandato.
os prédios não existem, se os seres humanos não estiverem preparados tecnicamente, com bons salários, sendo respeitados com dignidade para trabalhar. Não estou aqui dizendo que isso não aconteça, porque não posso provar, e eu gosto de falar daquilo que eu tenho prova. Eu digo pelo que eu acompanho, em todos os mandatos do Executivo, no município de Araguaia. A palavra é o Cristiano Comprido. Vereador Paulinho?
líder, gostaria de falar rapidinho. Direcionado ao senhor, tá? Porque o senhor Valério tem certeza que a senhora, os demais vereadores, são muito bem-vindos às inaugurações. Só que eu acho que está acontecendo alguma situação que vocês não estão recebendo esse convite, tá? E eu gostaria de pedir ao líder do governo, o vereador Valmir, eu tenho certeza que vai averiguar o que está acontecendo e eu tenho certeza que esse problema vai ser solucionado e vai ser, assim, uma honra, um prazer para nós estarmos todos juntos participando das inaugurações, mas principalmente para a nossa prefeita e para a nossa população também, a presença de todos. Obrigada, senhor presidente. Parabéns, meus amigos. Continua pronunciando a palavra. Foi o excelentíssimo ex-prefeito X.
Por isso, vereador, que eu venho aqui parabenizar a prefeita por essa diligência que fez hoje. Que eu tenho certeza que ela não sabia e que a obra do senhor Francisco Ribeiro, enquanto a senhora prefeita, sem todo o amor que ela tem ao seu par, mas muito estranho. Eu não quero aqui vir falar da vida particular, mas como ela colocou, quando ela se manifestou no processo contra a mesa diretora, que foi eleita nessa casa pela vereadora Penha, que eu tenho certeza que vai assumir, que não vai ser a interferência do executivo que vai prejudicar a legalidade dessa casa. Então, muito me estranhei quando eu pego os dados e vejo que ela é solteira. Ui! Eu não gosto de me interferir. Eu sei a responsabilidade que ela tem com seu marido, com seu filho, mas eu não vejo a responsabilidade da outra parte quando faz pouco caso da figura mulher e tenta mostrar para a sociedade que ela não sabe governar. Então, senhora vereadora, eu estou aqui para explicar um pouco do que realmente eu acho. Parabenizo, não pelo local onde foi construído, que se tivesse uma grande discussão, eu tenho certeza que até o nosso vereador Paulinho, o nosso vereador Valmir, não ia permitir ser construído aonde foi construído a clínica veterinária. Mas, é isso. A população necessitava. Mas, mais uma vez, digo até quando não for, não vão tampar o sol da peneira e não vão fazer a nossa população, fazer descaso com a nossa população e iludir a nossa população fazendo com ela maquiagens, maquiagens e maquiagens, vestindo uma pele de poder. A parte do vereador. Obrigada. Tem um ditado que diz que a voz do povo é a voz de Deus. E eu gostaria, vereador, se eu fosse lá em Praia Seca, se eu fosse lá na Fazendinha, fosse lá no bairro Mataruna, onde foram construídas as policlínicas, fizesse uma pesquisa lá e perguntasse à população como eles eram tratados lá, com o postinho de saúde que eles tinham, destruídos, quebrados, completamente destruídos, sem dignidade nenhuma para a nossa população. Vá hoje e pergunta para eles como está a policlínica, como é o atendimento. Faz essa pesquisa, vereador, e eu tenho certeza que o senhor vai se surpreender. Muito obrigada. Vereador, não sei se é da vossa excelência sabedoria, eu vivo em Araruama, resido em Araruama, nasci em Araruama, trabalho em Araruama e ando em Araruama. E até em campo, que eu tenho certeza que a prefeita também conhece. Eu tenho certeza absoluta. Nenhum, falei aqui, reforma. Existe verba para isso. Existe verba para reformar nossas escolas, não para fechar as escolas. Porque a gente tem que questionar como nenhum deste a paz. Vereador, eu não podia ficar lá, eu nunca me calo. E o senhor
deu visibilidade, dizendo da manifestação da prefeitura, através do limite, doutora Daniela, juntamente com a prefeita. Eu digo, senhor vereador, eu, tudo na minha vida, eu boto Deus à frente de tudo. Tudo é permissão dele. E digo o seguinte, foi muito bom dessa manifestação, sabe por quê? Nós somos poderes harmônicos, porém independentes, legislativo, executivo e judiciário. Eu tenho certeza que a justiça, a desembargadora, o processo, os desembargadores, eu acho que vai querer saber qual é o intuito da prefeitura se manifestar em uma decisão dessa casa, onde os poderes são independentes. Então, Deus sabe de todas as coisas, Deus está à frente de tudo, e tenho certeza que não pode escoar os bons olhos a manifestação da prefeitura em relação a um projeto que foi tramitado nessa casa, onde nós, vereadores, temos autonomia de decidir. Então, senhor vereador, só para complementar suas palavras, pode ter certeza que quando as pessoas às vezes querem interferir de alguma forma, no intuito de prejudicar, existe tudo maior do que aqui. Nós aqui estamos de passagem, gente. Nós estamos vereadores, nós somos vereadores. E as pessoas têm que saber que em cima de nós existe um Deus Todo-Poderoso que tudo pode e tudo vê. Então, vereador, pode ter certeza que está na condição dele, e eu me sinto muito segura, sabe por quê? Porque além de confiar em Deus, eu confio muito na justiça. Assim como aqui Deus teve um parecer contrário, eu tenho certeza que lá não vai ser diferente. E principalmente no cenário político. Não vou deixar ser levados ou influenciados por conhecimentos ou qualquer outro método para poder tentar descaracterizar uma eleição que foi feita de forma legal e democrática. Parabéns, muito obrigado pelas suas colocações e obrigado pela parte. Obrigado, só agradecendo as nossas palavras. Agradeço ao presidente. Boa noite a todos. Ao vereador, inclusive para a Vossa Excelência, que nossas sessões são transmitidas ao vivo. E tenho certeza que a população da Tapetinha está ouvindo as palavras de Vossa Excelência, como diz que o posto da Estou de ordem, presidente. Estou de ordem, presidente. Todos, senhor presidente. A Vossa Excelência pode usar das palavras com todo o seu direito de vereador, mas na tribuna, senhor presidente. Ou, para encerrar, a Vossa Excelência não pode se manifestar com sua opinião na cadeira de presidente, senhor presidente. É só, eu peço a Vossa Excelência que se dirija à tribuna e se manifeste como vereador. Obrigado. Questão de ordem.
nosso candidato, o meu candidato, né, a deputado federal Augusto, claro que ele tem o direito, claro que ele tem o direito de pedir licença. Por que essa vontade de ele estar aqui presente para trabalhar uma campanha como todos têm direito de vir? Na nossa época, vem de 600 candidatos para vereador, que a gente fica assim, cara, esse cara é maluco, na minha área de candidato, não é assim que a gente fica. Outra coisa, em relação ao presidente, parabéns, vereadora, parabéns ao vereador Mejar, porque a gente está tão acostumado a fugir do regimento interno, que todo dia era isso. Então, realmente, até para a gente encaixar e pensar no certo sim. Então, realmente, né, parabéns, e assim funciona mesmo. Né? Então, mas em relação a... Se o curso saiu, tem que entrar quem? O vice. Isso é fato. Então, quem era o vice? Magrão Diego. Então, isso é fora da cadeira. Então, essa prerrogativa, isso é quase encerrado já. Dele mandar embora ou não escolher o juiz dele é prerrogativa dele e a casa. Acho solto, não tinha condição. Então, essas discussões, vereador, o que foi? Eu não vou discutir com Vossa Excelência se a senhora vem falar qual foi o motivo. Eu não quero discutir, eu estou falando de lei. Não quero discutir com Vossa Excelência se foi direcionado, se foi pretensiosamente. Eu não quero discutir sobre isso, por favor. Né? Claro, pode falar então. Obrigado pela parte, isso é questão de gentileza, mas a minha colocação não é o intuito dele seguir o propósito e o objetivo dele. O afastamento dele é de ilegal. Mas toda vez que eu me coloco aqui, foi a intenção que ele teve de se afastar. O envolvimento dele nas eleições da casa. Foi feito um afastamento de forma premeditada. Ele podia justamente estar exercendo o cargo de presidente e ser candidato. Deputado, eu nem sei me colocar, mas já que o senhor estava, já que eu pedi a parte, eu quero dizer também que sou candidato a deputado federal nessa cidade, estou colocando meu nome à disposição da população, como alternativa. O que é vereador como homem? Gostaria que o senhor me respeitasse que eu estou fazendo a parte? Entendendo que quando eu chamo o pessoal, eu quero fazer da visibilidade para a eleição, quando o senhor perdeu a eleição. Estou me referindo, que bom, é o direito de cada um. Então,
voltando ao assunto, a prerrogativa do presidente que escolheu e a gente tem que aceitar. Não interessa se é fulano, meu trono, é dele, ele que tem que escolher o jurídico dele. Outra coisa me referindo a vocês é que além de parabenizar, além de parabenizar, mas eu quero dizer para o senhor
Eu sou a líder do governo da Câmara, respeito a sua postura e gostaria de mais uma vez colocar que não estou aqui em momento algum tirando mérito do trabalho que a prefeita vem desenvolvendo, mas gosto de me posicionar enquanto pessoa pensante e crítica. Eu acho, e a gente tem uma coisa que fala o pessoal do marketing, o brainstorming, onde você reúne várias pessoas, todo mundo fala, fala e a gente consegue tirar o de melhor. Aí você se reúne na empresa, no seu faxineiro, no seu caixa, e todo mundo fala para si. A arte de ouvir, entender, reconhecer o que você está fazendo agora, as diferenças, isso é para poucos. Isso é democracia. Então, eu sempre faço questão de esclarecer, e sempre que eu me coloco aqui, eu tenho um jeito muito agressivo de colocar que é meu, infelizmente, muito posicionado, as pessoas acham que eu estou brigando. Eu não estou brigando, eu estou me posicionando. Eu não estou aqui questionando a qualidade que foi construído. Eu estou fazendo um adendo. Eu tenho um olhar realista e não estou posicionada para bater as questões políticas, não. Eu sou Araruna Messa, nasci na 15 de novembro. A minha família é um o meu pai com a perna com o SUS, minha mãe operou o coração com o SUS. Então eu acompanho a saúde pública, eu sou a favor do SUS. Eu tenho meu deputado Russo que eu vou apoiar, mas eu também apoio a CUP, o deputado estudante, que eu sou um criador do SUS, um dos inspiradores do SUS. Né? Então o que eu estou falando para o senhor é parabenizar o senhor pela sabedoria de ter essa liderança. Do senhor poder apacentar. Hoje de muita paz, que tenha os candidatos e boa sorte, né, para todos aqueles que estão pleiteando, né, uma coisa maior. Né, que Deus te abençoe na sua trajetória. E só para ilustrar, o que me deixa triste é porque o vereador está aqui, eu queria. É tão ruim, né? Ele não ficou, não é problema meu, né? Não é problema meu. Nada do que ele falou. Nada, mas ele tirou isso. Não sei, tirou. Ele se confundiu. Meu Deus do céu. Então, outra coisa, o que a prefeita foi fazer lá? Ele deixou no ar, ele deixou no algo, né? Gente, o Ministério Público é meu. É muito fácil estar prevaricando. Está prevaricando. Tem que fazer o dever de vereador. Diz que não é opositor, né? Mas faz o papel aqui dentro. Então ele está vendo a coisa acontecer e não reage, não faz uma denúncia. Ele está prevaricando. Prevaricação é crime. Fique com Deus, Deus abençoe vocês todos. Continua.